pessoal, Biga Lopes. Prazer. Ele está aqui a nos receber hoje no Espaço M para Gammy Glam, por causa da Dala. Só vi escolher o Espaço M porque é de certeza a escolha certa para se fazer quando se tem algum evento especial. Então vamos dar uma vista de olhos tipo no Espaço M, vamos conhecer o Espaço M, os tratamentos que tem. Eu vou aproveitar para cuidar da minha pele e vocês vão mostrar, vão ver o processo. Shining, 'cause I know that you'll make it on your own.
terem assistido. Eu estou aqui agora com a Wakidoninosa. Ela é responsável pela maquiagem aqui do espaço. Eu mostrei o espaço no vídeo. Não sou um modo, também falo. O Biga está aqui com muita vontade de falar, a câmera está aí, Biga fala, querido. Sigam o Biga no, nas redes sociais. Não, não Biga sigam o Biga, oficial. Sigam o espaço. Sigam a Wakidoninosa, ela é make-up artist, faz maquiagens maravilhosas. É só, faz um close no rosto dela, baby. Sente, jovem. Sente. Mas é sentir. Então, Biga também é Biga_Lopes_oficial. Me sigam também, obviamente. E sigam o Espaço M também, tá? É spa_Espaço M, ok? Sigam todos nós, só vão ter coisa boa. Obrigada por terem assistido e. Yeah. Beijo, a passos vai, mas a passos volta. Tchau.